Olá pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo desse canal. Nesse vídeo aqui eu trago para vocês hoje The Book of Love, ou O Livro do Amor, que é um filme de 2016. Lembrando aí que vai passar pela TV aberta no dia de hoje, então se você tiver assistido, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sino de notificações para não perderem os próximos vídeos. Lembrando que todo dia tem vídeo sobre a TV aberta aqui no canal, também lembrando que tem um canal de games aí na descrição, corre lá, se inscreve lá também. E sem mais enrolações, partiu pro vídeo. The Book of Love, originalmente intitulado The Devil and the Deep Blue Sea, ou no Brasil e em Portugal, O Livro do Amor, é um filme estadunidense dirigido e escrito por Bill Purple, a partir de um roteiro original de Rob Pickering. Suas estrelas são a Maisie Williams, a Jessica Biel, o Jason Sudeikis, a Mary Steenburgen, o Orlando Jones e o Paul Reiser. O filme teve sua estreia mundial no Festival de Cinema de Tribeca em 14 de abril de 2016, mas chegou aos cinemas estadunidenses em 13 de janeiro de 2017. Não teve um orçamento, acho que foi intitulado aí diretamente para a TV aberta, e na revisão do site agregador de resenhas Rotten Tomatoes, o filme tem uma pontuação de 8%, com base em 12 comentários, com uma classificação média de 3/10. Já no Metacritic, o filme tem uma pontuação de 27/100, com base em 6 críticas, indicando críticas geralmente desfavoráveis. Chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo, deu bastante trabalho para fazer. E também lembrando que tem meu canal de games fixado aí nos comentários, corre lá para ajudar, se inscreve lá também. Tem nossa página no blog, tem nossa página no Facebook, tem nossa página no Instagram. E corre lá para seguir em todas as redes sociais, que vai ajudar bastante o canal no crescimento. Então, sem mais enrolações, eu vou estar esperando vocês no próximo vídeo.